Bem-vindos, nerds tetudos, fãs de jogos, ao espectador de aleatórios. Para esta edição fizemos uma parada diferente, tá? Eu sou o Ogro, analista de esportes, criei uma conta do zero, uma conta zerada, zero, nível zero, zero, level zero, e tô caindo no espectador de aleatórios. Provavelmente a gente vai ver um jogo de iniciantes, tá? A gente vai ver como o SBMM funciona, a gente acompanha aqui o Cetopic, e mais do que narrar e comentar a partida, a gente dá dicas também, tá? Porque são iniciantes, querendo ou não, são iniciantes, a gente dificilmente vai pegar um jogador brabo. E aí é bom pra gente falar também para os iniciantes, pra gente falar também para os jogadores e pras pessoas que não têm tanta habilidade assim, como elas podem jogar Warzone de uma forma que primeiro, que seja divertida, segundo, que a faça evoluir no jogo, né? Então a gente tem aqui o Cetopic, você pode ver que ele observa pra caramba as armas do chão, porque ele não tem certeza qual arma é legal e qual arma não é, né? Uma coisa que é bacana é você que tá começando a fazer uma listinha de armas que te agradam, que estão no chão. Sobretudo, tipo, cara, rifle de assalto, submetralhadora. Aqui já tem uma AK-47. Dos loots que estão no chão, a AK-47 te serve muito bem. Já mantém essa AK aqui, tá tudo ótimo, né? Pega colete, pega dinheiro que você vai precisar. Provavelmente você não vai conhecer muito o mapa, você não vai saber pra onde rotacionar. Mas olha só, o minimapa aqui em cima, que inclusive tá um minimapa redondinho, né? Eu vou mudar. Aqui, ó. Em geral, formato do minimapa quadrado. É o melhor minimapa que tem, que ele é um pouco maiorzão. Deixa o minimapa ligado. E aí ali, ó, você pode ver no cantinho superior esquerdo uma linha reta branca te indicando onde é a safe zone. Sobretudo a safe da número 1 ali, ó, quando começa a fechar o primeiro gás. Esse primeiro gás, ele é muito rápido, ele cobre uma área muito grande. Muito interessante, quando você estiver se movimentando, é olhar para os lados e olhar para as costas para ver se você identifica algum possível perigo. E também não ficar andando em linha reta, né? Uma coisa que ajuda muito é você fazer, por esse e por outros motivos, o slide cancel, né? Você ir deslizando e resetando a sua, né, a sua deslizada. Aqui ele pegou uma caixa de munição. Caixa de munição funciona da seguinte maneira, né? Arriscada pelo outro lado, beleza. A caixa de munição, ela totaliza a munição que você tem das armas equipadas. Então ele tem ali uma AK-47, eu não vi qual que era a secundária, mas se você tiver armas de classes diferentes, seja um fuzil de assalto, seja uma submetralhadora, ele totaliza a munição das duas, né? Então geralmente o pessoal usa a caixa de munição depois que pega o loadout, depois que chama a sua caixa de armamento. O que eu faria no lugar do Cetopic aqui, a princípio, seria lootear o mais rápido possível o ambiente, tá? Separar o dinheiro e comprar o meu armamento custom. Quando você tá do zero na partida, você não tem nem a possibilidade de customizar o seu loadout. Mas isso aí você vai desbloqueando, você vai fazendo aos poucos, tá? Esse espectador vai ser muito mais questão de análise do que questão de narração, como eu falei. E eu não acho muito legal, assim, ficar debochando, ficar zoando dos iniciantes, né? Olha o gás Ferrari vindo aí. Foi uma coisa que eu falei, né? Que o primeiro gás, ele é cruel, ó. E talvez o nosso Cetopic não tenha percebido que ele tá correndo perigo. Tem que pegar o veículo o mais rápido possível e sair daí. Tem que dar a linha na pipa, ó. Chegou o gás, já disse olá. E aí dá a linha na pipa, isso aí. Né? Então, iniciante de tudo. A gente vai ver um lobby mais exótico, um lobby paradão, um lobby da galera se escondendo na casinha. E aí eu vou explicar e vou dar algumas dicas de como você joga sem ficar tão paradão, sem se complicar tanto. Olha o Cetopic aqui. É o gás Ferrari, meu amigo, é o gás Ferrari. Mais uma vítima do gás Ferrari. Bem-vindo ao Warzone. Bem-vindo ao Warzone. Bem-vindo ao Warzone. Esse aí, ó, foi de F. É isso aí. O Redcon... O Redconen Malone, ou Redcon Malone, é agora quem a gente inspeciona. Já tá com uma farinha, se eu não me engano. Farinha 60 balas, excelente rifle de assalto. Ele já é mais experiente, dá pra ver, né? Pegou o Jeep, tá fazendo uma rotação um pouco mais rápida. Tem o bolsetão de colete já com 8 placas de blindagem e um glorioso ataque de dispersão. Percebe como ele fica paradão, né? Ficou paradão olhando o mapa. Não é muito legal você ficar paradão olhando o mapa. Se você puder andar no carro, continuar se movimentando enquanto você puxa o mapa e marca rapidinho. A gente não sabe também se é console. No console é um pouco mais difícil de fazer isso. Ou entrar num lugar, uma casinha, e se esconder enquanto você puxa o mapa, é melhor.
caindo aí a sua caixinha em cima da ponte, show de bola. Caíram duas próximas. Pra quem é novo no jogo, quando você tem caixas próximas da sua caixa de armamentos, você tem um esquadrão dentro de 100 metros daquela região, 100 ou 150 metros daquela região. Então tem que tomar cuidado, caíram duas ali logo, tem dois meliantes, né, já que é modo solo. E ele tá fazendo contrato de reconhecimento, né, a princípio não se incomodou tanto em pegar a caixinha, vai pro recon, de cima do bunker toma bala. Então, complicadíssimo, né, você continuar progredindo, tomando bala, o cara sabe onde é que você tá. Cara, eu comecei a tomar tiro dali, eu já teria descido do veículo próximo à minha caixa e pegado meu loot. Ali tava vazio, né, em cima da ponte. Com o meu loot personalizado, fica mais tranquilo de trocar. Além do mais, atrás da caixa é cover. Nenhuma arma fura, né, nenhuma arma vara aquela caixa. Então você vê como o jogador... E dali dava pra tanto você guivar a posição, você rotacionar pra baixo da ponte, porque o cara tava numa posição mais forte, uma posição de terreno elevado já marcada. Ele viu alguma coisa ali? Ou foi aleatório? Pra dar um cover, alguma coisa assim. Ele tá de Krieg e Mach 10. Eu achei muito ruim essa mudança aqui, ó. Muito ruim essa mudança aqui de... do brilho das armas, né? Antigamente, quando a arma era de loadout, ela ficava rosinha. Agora, a cor da arma que aparece é a cor da sua skin, né? Acho que eles esperam que todo mundo tenha skin dourada pras arminhas ficarem douradas, bonitinhas e tal. E aí atrapalhou um pouco a hora de você, né, a nossa atribuição aí. Beleza. Atrapalhou um pouco na hora de comentar, na hora de narrar, na hora de analisar. Porque você não sabe se a arma é do chão ou se a arma é do loadout. Você só sabe qual skin que é aquela. Então pode vir skin dourada da caixinha ou não. Tá travando um pouco aqui, né? Mas dá pra ver que a mira do pessoal aqui do level 1 não é das melhores, né? Ué, acho que desconectou. Acho que ele desconectou. Lembrando que essa conta nível 0 que eu criei, é bom pra gente observar o SBMM, né? Como é que o lobby é equilibrado. Quando eu puxei o lobby, aparecem a lista dos jogadores, né? E apareceram ali, sei lá, entre level 0, level 1 e level 10, por exemplo. Né? Um monte de jogadores. Dragon Keeper é 11, pega uma metralhadora aqui, ó. Né? Veja como eles são lentos pra se movimentar, né? Esse aqui já é mais espertinho, já dá pra ver, ó, é o Phelps. Os brasileiros, em geral, são um pouco mais espertos, eu vou falar pra vocês, hein? FPS aí, dá pra perceber que os brasileirinhos, eles já nascem jogando videogame, né? É, a não ser na hora de pegar loot, né? Que aí o Phelps ficou de bobeirinha, passando colete agora. Ele é level 2, mas claramente já deve ser um jogador veterano de outros jogos, já deve ter jogado aí um Counter-Strike, um... Esses jogos mais evoluídos aí, Tibia, né? Esses jogos mais Minecraft, que tem muita ação. Mas falando sério, mesmo se você tem jogado, sei lá, Minecraft da vida, você já é um pouco mais, né? Você já tem um pouco mais de... Boa. Já tem um pouco mais de intimidade. Ele puxou a 12 ali, eu entendi a intenção do jogador. É tipo assim, eu tô de perto, tô marcando com uma 3x, vou puxar a 12. Só que essa 12 é horrível, né? A Hauer ali no Warzone ela é horrível, no multiplayer ela é muito boa. Compensava mais ter ficado com o fuzil de assalto, né? Que eu acho que era uma FAR ou uma Krieg. A Krieg nem tá compensando muito mais, hein? Mas se fosse a FAR eu manteria. Aqui tá de Swiss MP5. Isso aqui é interessante, hein, galera? Swiss MP5 é um loadout que tem eficiência de 30 metros para mais e de 9 metros para menos. De 9 até 30 metros, o que você faz? É horrível. Você não vai ter habilidade de manusear um rifle, um sniper a tipo 9 metros, a 10 metros, 11 metros. Vai ser horrível. E a 10 metros, a MP5 vai começar a tirar feijão, né? Então é o que a gente tenta fazer quando elabora um loadout... É não deixar um gap, não deixar uma lacuna muito grande no seu alcance de dano. Pra que se você puxar um rifle de assalto ou puxar uma submetralhadora, você tenha capacidades complementares, você tenha armas complementares. Por exemplo, você tem uma Suíça, que é eficiente de 30 metros pra frente, vamos dizer, ou de 20 metros pra frente, dependendo da sua habilidade. Quanto mais perto o alvo, mais hábil tem que ser o sniper. Porque quando você erra o tiro, você tá muito mais exposto. Aí você põe uma Suíça e uma Milano. O alcance da Milano é 21 metros. Aí você fala assim, ah, além de 21 metros, eu puxei sniper. Pra baixo de 21 metros, eu tô com a Milano. Tá ótimo. Ou uma Mach 10, 16,5 metros quando tá estendida. Ou uma Bullfrog, 15,5 metros quando tá estendida.
tá? Então você tem armas complementares. Ou um fuzil de assalto e 12. Né? Jogador nível 27 aqui é o Iwin Osler. Dá pra perceber que ele é mais habilidoso, né? Já viu o adversário, já conseguiu identificar melhor. O trackingzinho dele segue bem, né? Ele atira parado, uma coisa muito perigosa. Atirar parado é pedir pra você tomar uma rasgada no Warzone ou um tiro de sniper. Então, você sempre atira dando strafe ou abaixando aqui atrás do, né, do monte de bosta aqui, ó. Ele tá com o perk temperado, que é o perk da Season 5, novo. Facilita na hora de passar colete. Vai pra cima. É agressivo, ó. É um iniciante, mas é um iniciante agressivo. Gostei da jogatina dele. Ele quer trocar. Só que ele perdeu onde tá o alvo dele. E aí? Se perdeu total. Se perdeu total. Se perdeu total. Tá ali. Beleza. Visualizou. Agora é só caprichar no spray. Mesmo sendo um controlão, consegue fazer um spray muito legal. Principalmente quando o carro tava passando. Ó, o Osler aqui seria um escolhido dentro dos iniciantes para possível vencedor dessa queda, hein? Eu não vou falar a clássica frase, porque vocês vão falar que eu ziquei, mas é, dentre esses que a gente viu, provavelmente o mais habilidoso aqui, ó. Tá flertando com perigo também, né? Trocando com o sniper, ó. Ele não tem tanta precisão. Tem um ataque aéreo? É ataque aéreo ali? Poderia ser, hein? Poderia ser uma boa. Se ele conseguir acertar mais uma bala, dá uma bala. Tá de C-59, pega esse ataque aéreo aí. Ok. Cedeu a posição. Não quis saber de... Não quis saber de trocar. Sai do gás, meu filho! Tá. Ele pode fazer o gate aqui, né? Ele pode simplesmente marcar a rotação do outro jogador também. Pela esquerda ali, ó. É exatamente o que tá acontecendo. Mas aí, se você não recarrega o seu rifle, acontece isso aí. Vai dar a cara sem passar colete. Ele tem um perk de passar colete, tá? Nossa, velho. Ele tem a vantagem de passar colete o mais rápido do mundo. Se ele passasse uma placa ali, era 75 de vida, já dava vantagem na trocação. Mas foi o cara mecanicamente mais aprimorado que a gente viu até agora. O nosso doidão ali, o Hércules, que era quem tava trocando do outro lado, tá de Groza e Sniper. Tá correndo do gás aqui desesperadamente. Groza e Sniper, novamente, não dá pra saber se é de loadout, né? A Suíza é. Ele usa a Groza como sniper suporte. Nós temos outras opções mais interessantes. A Milano, que eu citei, é uma delas. A Milano é muito boa. A Milano, em questão de status, em questão de das características, ela é nota 10, vamos dizer assim. A única coisa que tem cagado na Milano é o atraso de câmara aberta. Tirando isso, ela é perfeita. Tirando isso, ela é perfeita. É a arma perfeita. Se você pudesse escolher características. Tá, cadência baixa. Cadência baixa. Se você pudesse escolher características. Nossa, boa bala. Boa bala. Seria uma Milano com a cadência um pouco maior. 750 RPM já seria muito bom. Né? A Groza tem um recuo meio selvagem, ó. A Groza. A Raven Software não sabe o que faz com a Groza. A Raven Software não sabe o que faz com a Groza. Grande questão é essa. Nerfam, bufam, mudam, corrigem e ainda fica uma bosta. Pelo que eu tô vendo aqui, aparentemente é uma arma de loadout, né? O Hércules tem ali o calling card combinando dele, ó, do bode ali, fazendo raios e tal. Deve ter comprado algum pacotinho, ele é nível 4. Mas também mostra ser um jogador mais habilidoso, né? Talvez essa Groza tenha sido tudo que ele tenha conseguido jogar. Essa é uma FAD 14? O que ele deu? Eu não prestei atenção no que ele deixou ali. Mas se tiver deixado a Groza, eu agradeço. A FAD, ela não é tão eficiente pra curta, né? Então a Groza, ela até é um sniper suporte melhor que a FAD, eu diria, mas... Olha, olha! Não olhou. Não olhou. O Mr. Moitinha. É incrível como é que o Mr. Moitinha esperou. Esperou. Olha o Mr. Moitinha, velho. Esse é o glorioso Mr. Moitinha. Ele se move de uma moita pra outra, ó. Ó. É moita aqui, passa a placa. É o Arkenzo, meu. O puta Arkenzo, meu. Tá de C58, God, já joga no meta aí. Né? Level 10. O Arkenzo.
do squad rato. Foi exatamente rato, hein? Foi exatamente rato na moitinha. Olha como ele vigia, ó. Ele já tá familiar com o conceito de porteiro da safe. Fez a menção de usar o sniper, mas a C58 é tão eficiente quanto. E ele tem informação de um outro player aqui pela esquerda. Ele viu o tiro de sniper ali. Ele tem informação. Olha o game sense. Olha o game sense. Que isso? Tá mostrando o dedão pra mim ou pro outro player? Radarzinho, quando você começa a jogar, galera, é muito bom. Quando você tá desenvolvendo seu game sense ainda. Radarzinho é muito bom. Veja que ele virou as costas pro player que provavelmente tava pra aquela direção. Game sense é a representação mental que você cria do jogo. Do gás, né, da safe, da rotação dos jogadores, dos covers, da localização das compras. Então você tem na sua cabeça, mesmo que você não esteja vendo, você tem na sua cabeça mais ou menos como um mapa é desenhado ali. Você sabe o caminho para a prisão, onde que tem high ground, onde que não tá, onde que não tem. Isso tudo tá na sua cabeça. Caiu três caixas por ali. Você sabe que os esquadrões ficam a 100, 150 metros das caixas. Então você sabe que tem três squads para lá. A sua cabeça já tem que estar apitando, como se fosse um alerta vermelho para lá. Esse é o game sense. É uma das principais características que você precisa desenvolver. Uma das coisas que eu vejo muitos iniciantes fazendo é ter medo de rotacionar. Você não precisa ter medo de rotacionar, você não deve ter medo de rotacionar, você precisa aprender a rotacionar. Ó, apitou no radar e ele não segurou o tempo suficiente para saber de onde que era. 13 metros, logo ali atrás da pedra. Provavelmente o cara que atirou junto com ele no palhacinho que estava saindo do posto. É, mas aí ele rotacionou muito mal. Muito, muito mal. Muito mal. E eu ia falar pra vocês. É, não é legal ter medo de rotacionar na frente, na frente, na frente, na frente. Não é legal ter medo de rotacionar, mas que cada rotação seja um aprendizado. Você falar assim, eu vou rotacionar a princípio curto e limpo. Eu quero rotacionar sem tomar bala. Eu quero rotacionar sem morrer pro gás. Eu quero rotacionar sem depender tanto de veículo nas safes finais, porque o veículo te spota, a não ser que seja um caminhão, que é um tanque e foda-se. Cara, safe final ninguém vai atirar no caminhão, é horrível. É muito ruim. Pinga as moitas. Dica que eu dou, pingue as moitas. Vai andando e vai pingando. Mas esse cara aí, dava pra ver, velho. Essas skins iniciais, que não são muito verdes, que não são muito escuras, dá pra ver na moita, de longe. Dá pra ver de longe na moita, né? Eu nem vou falar que... E foi mérito do Zé Moitinho ali. Foi falha do jogador mesmo. Dá pra ver. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí. Cara, foi um pente de metralhadora leve e o caminhão... Primeiro, o caminhão não perdeu vida praticamente. Segundo, né? O jogador não tomou dois coletes aí. Então, se protege com o caminhão, passa colete. Tá tranquilo. Ó! Ah tá, o caminhão explodiu, tudo bem. Foi pra moita, beleza, passa colete. Tem um ataque de dispersão, pra essa safe já é interessante, ele sabe a localização de pelo menos dois jogadores pro lado de lá, né? Pro lado, vamos dizer ali, esse lado. Não tem como... 162 ali, sudoeste. Eu vou usar a bússola pra ficar um pouco melhor. Eu jogaria esse ataque de diversão naquela direção. Agora ele se sente protegido, ele tem uma skin alaranjada, como vocês estão vendo. Ele se sente protegido, é como eu falei. Eles estão te vendo, exceto esse motorista aí que tá muito em Narnia. Os jogadores vão te ver, a não ser que você use uma... O que esse cara tá tentando fazer, velho? A não ser que você use uma skin mais camufladinha, pega uma skin um pouco mais escura, uma skin cinza, uma skin verdinha, né? Uma skin sem cores chamativas. Na natureza, alaranjado, amarelo, vermelho são cores que indicam perigo. Geralmente são cores usadas por animais peçonhentos, né? Por predadores e tal. Olha o carrinho dando essa rotação de novo. Engraçado que ninguém pegou o caminhão, né? Aquele caminhão ali é um trunfo. E nós estamos com o nosso Zé Moitinho aqui, o Onteco Kunpo. Quatro jogadores restantes. E agora é a hora da gente acompanhar realmente para ver quem vai ser o vencedor, jovens. Onteco Kunpo na sua tela. Será que no espectador de iniciantes teremos uma vitória? Teremos o ogro expectando? Teremos o ogro acompanhando? Nossa, mas olha onde que ele jogou esse ataque aéreo, velho. Esse ataque de dispersão. Ele jogou pra fora do mapa. Tem que jogar curtinho pro ataque aéreo espalhar pra lá, né? O ataque de dispersão, ele tem um padrão de cone. Aí se mostrou. Não, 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 não.
Um contra um, é o Zé da Pedrinha, da Pedrinha contra o Zé Caminhãozinho, atropelamento! E a vitória do caminhoneiro Pedro de carga pesada, o Antônio Fagundes no volante que veio e atropelou o vagabundinho. E mais uma vez eu perdi, né, a câmera do jogador, mais uma vez eu perdi a câmera do vencedor. Muito obrigado, Activision, pelo modo espectador aí. Que é o... Caralho! Que porra é essa, velho? Isso é da Season 5, velho! Não! Eu sei o que é isso! É um easter egg, velho! É um easter egg do COD Vanguard! Nossa, velho! É um easter egg do COD Vanguard! É um easter egg do COD Vanguard! Caramba, é um easter egg, velho! É o easter egg, cara. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogcomogro, 9 da manhã. Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.